Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá, estudando a doutrina espírita, se libertando porque traz tanto conhecimento que nos dá segurança para avaliarmos, avaliarmos obras, literatura, escolhermos para nós o que é o melhor. Então, estamos estudando sobre Aédio Ivone Pereira, Avaliando né, todo o conhecimento dela para compreendermos melhor a obra Memórias de um Suicida quando iniciarmos. Então, estamos lendo o livro A Luz do Consolador, que ela escreveu, narrando várias experiências, vários casos muito interessantes. Hoje, vamos ler um, um capítulo que ela vem narrando, se chama Obsessão. Ela menciona o item 252 do livro dos médiuns. As imperfeições morais do obsidiado constituem frequentemente um obstáculo à sua libertação. O que, que é isso? É. Porque as nossas imperfeições, muitas vezes, ela é ela, ela que atrai o obsessor, que fixa o obsessor. O obsessor nenhum. Tem a capacidade de colocar ideias na nossa mente, ideias que já não estejam profundamente arraigadas em nós. Porque são justamente as nossas ideias, o que nós pensamos, quem nós somos, que fazem a ligação com os obsessores. Então não adianta culpar o obsessor, porque essa atração, esse vínculo, é causado pelas nossas imperfeições. E aí ela vem narrando assim: olha. <laughs> Nunca, ao que parece, o estudo desse terrível flagelo, a obsessão, que infelicita as criaturas afastadas de Deus, a meditação sobre suas ações e consequências e o esforço para combatê-la foram mais necessários do que na atualidade. Quando havemos de vários matizes agindo por toda parte, no entanto, Poucos são os adeptos do Consolador que se preocupam seriamente com ela e verdadeiramente se dedicam ao sublime trabalho de compreendê-la, a fim de, tanto quanto possível, afastar esse mal do infeliz que surge em nosso caminho, necessitado de que o ajudemos com os recursos da doutrina espírita e dos nossos valores pessoais e psíquicos. Sob a assistência misericórdia, misericordiosa de Deus. Muitos militantes do Espiritismo entendem que o trabalho de desobsessão entre nós está superado e deve ser abolido das cogitações dos centros espíritas. Não concordamos com tal modo de pensar. Porquanto, se o Alto nos concedeu a possibilidade de tentar algo a benefício dos irmãos que a sofrem, se nos foi recomendado desde os tempos de Jesus e do advento da doutrina espírita, curássemos enfermos, expulsássemos os demônios e ressuscitássemos os mortos, e obsessores e obsidiados não serão porventura mortos? Se amamos nossa doutrina e desejamos glorificá-la, e se finalmente amamos o próximo e desejamos servir ao bem e progredir, cumpre-nos a habilitação para os serviços supranormais que nos forem apresentados durante o nosso carreira de espíritas. Concordo, porém, em que atualmente escasseia o interesse entre médios e dirigente de sessões por esse melindroso trabalho. a fim de que a ele nos dediquemos com êxito apreciável, serão necessários uma acentuada renovação em nosso próprio ser. Um sentimento de amor ardente pela causa, a fé que transporta montanhas, as qualidades morais que se possam impor à rebeldia do obsessor a coragem de assumir responsabilidades com o próprio mestre e sermos seus intérpretes, médiuns dotados de uma certa experiência e vocação ao difícil ministério assistencial, pois é visível ao observador o comum dos médiuns não possuir condições para tanto. Conhecimento pleno das poucas instruções existentes sobre o assunto em nossos livros doutrinários, e ainda ambientes favoráveis a tão importante ação, pois não nos é possível prestar serviços tão sérios e transcendentes em ambientes de centros profanados por festas, tumultos, compras e vendas de coisas mais que, infelizmente, assistimos contrariando as condições adequadas para o autêntico intercâmbio espiritual. A desobsessão é um dos trabalhos mais sagrados da doutrina espírita, mas isso não é compreendido por boa parte da comunidade espírita, médiuns e dirigentes, inclusive. Daí, em out entre outras, a dificuldade para as curas em nossos núcleos de trabalhos transcendentes. Temos observado de que certos médiuns temem orar. Por obsessores a fim de não atraí-los, quando em verdade devemos amá-los e nos compadecer deles, procurando servi-los, e quando a prece é justamente a defesa que, contra suas investidas, possuímos a par das boas qualidades morais e mentais. É erro supor que os obsessores sejam literalmente perversos ao contrário, são como os nós, filhos de Deus, merecedores de nosso apreço e da nossa consideração. Como é a mais angelical entidade com a qual poderemos confabular, se merecermos tal favor. Eles são sim grandes sofredores. Padeceram quando encarnados injúrias, humilhações, muitos foram vítimas de crimes, mas são também possíveis de nos respeitar e estimar se soubermos compreendê-los e conquistá-los através do amor que tudo suporta, tudo crê, tudo espera, tudo sofre. Como ensina o venerável apóstolo do amor, Paulo de Tarso, capítulo 13 da primeira epístola aos Coríntios. Então, a dona Ivone aqui, ela dar uma, uma mensagem para os centros espíritas, para os médiuns, porque muitos médiuns querem trabalhar com os benfeitores. Percebe que tem a mediunidade, mas quer incorporar, quer passar a mensagem de espíritos superiores. E, às vezes, nesse afã de colocar a mediunidade disponível para os espíritos superiores, vem o que? Os espíritos pseudo-sábios que se acoplam ali aos médiuns e nós vemos tantas informações desencontradas que vão de encontro à doutrina espírita, é inclusive colocando em risco os próprios médiuns. Então, a casa espírita, ela tem que ter um estudo muito sólido para avaliar todas as mensagens. As mensagens têm que passar por um crivo severo da razão, porque senão nos perderemos porque tem espírito pseudo sábio em tudo quanto é lugar como tem encarnados né quantos encarnados, quantas pessoas chegam na casa espírita falam, não, isso aqui está tudo errado vamos fazer diferente e se bobear, se a gente perceber, é, permitir vão colocando é, vai, trazendo de várias outras religiões várias informações e vamos fazendo ali uma grande salada da mesma forma com os espíritos. Então, as informações precisam passar pelo crivo da razão. Entre os amigos espirituais que tenho a honra de possuir, conto com alguns obsessores. Estimam-me, respeitam-me, embora obsidiem aqueles que noutros tempos os feriram ou os que os atraem com a prática de erros ou emissão de pensamentos nocivos. São tais como homens que não se negam a ser amigos de alguém, embora se revelem inimigos deste ou daquele cidadão. Depende de nós próprios conservar tais afeições e utilizá-las para convencê-los ao bem, procurando aconselhá-los, mesmo através da prece amorosamente, pacientemente, conseguiremos atraí-los para as coisas de Deus. E mais uma ovelha poderá ser recebida no aprisco daquele amoroso pastor que afirmou haver maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende do que por noventa e nove justos que não necessitam de arrependimento. Isso aí está em Lucas, capítulo 15, versículos 3 ao 7. E que alegria será a nossa encaminhando para o aprisco do Senhor um obsessor reintegrado no bem através de nossas preces, de nossos conselhos inspirados nos ensinamentos do Consolador, a quem nós próprios tanto devemos? Confesso que, em meio século de prática mediúnico espírita, nunca senti maiores alegrias íntimas que as que experimentei, adivindas do fato de conseguir consolar e convencer ao bem um desses pobres irmãos, tão incompreendidos pelos homens, que raramente se dispõem ao estudo necessário a fim de ajudar o nosso mestre a servi-los como ele próprio Jesus nos vem servindo através do tempo. Existem, é verdade, Obsessores maldosos, capazes de obsidiar qualquer indivíduo vigilante que se lhes afine. Fato que contemplamos hoje no mundo inteiro. Mas que maldade há que resista à mágica sublime do amor? Gente, essa pergunta aqui é de reflexão, é porque às vezes também o nosso orgulho é tão complexo que a gente não não quer sentir amor por causa do nosso orgulho, da nossa vaidade, né? Mas fica aqui, olha, mas que maldade há que resista a mágica sublime do amor? E o amor é. e o maior culpado de sermos obsidiados não somos porventura nós mesmos? A obsessão nada mais é do que uma Troca de vibrações afins. Quem declara isso, quem fala isso, é Bezerra de Menezes, em seu comovente livro Dramas da Obsessão, o que confere com os nossos princípios doutrinários. Ora, toda essa meditação foi provocada por uma gentil adepta do Espiritismo, que nos deu a honra de sua visita um dia desses. Confessando-se embora dirigente de um núcleo espírita, mostrou ignorar os mais primários conhecimentos sobre o assunto ao perguntar: O obsessor entra no corpo do obsidiado? Como agir com ele? Ora, se uma pessoa busca Dona Ivone e faz essa pergunta, né, o obsessor entra no corpo do obsidiado e como agir? E aí, a Ivone fala: não, minha irmã, o obsessor não entra no corpo do obsidiado, a não ser que se trate de um médium sonambúlico, que caridosamente lhe empresta o seu aparelho mediúnico para a manifestação, dele afastando-se durante alguns minutos. Mas esses médiums são muito raros e os únicos, a rigor, inconscientes. O comum dos obsessores envolve o obsidiado em vibrações nocivas, dominando-lhe a mente com sugestões perniciosas, maléficas mesmo. Perturba-o, constrange-o a atos que não desejaria praticar, presenciando, no entanto, o que faz, mas sem forças para resistir, indo às vezes até o suicídio. Se a tempo não for socorrido pela ação caridosa das entidades protetoras ou pelas nossas preces, e o próprio desejo de reagir, voltando-se para Deus e orando. Uma das mais graves obsessões é aquela provocada pela hipnose, ou sugestão do obsessor sobre o indivíduo, durante o sono da noite, despertando esse homem. Poderá realizar os piores desatinos, cumprindo as ordens recebidas do obsessor. E ninguém desconfiará que ele se encontra sob jugo obsessivo. Daí a necessidade da oração diária a favor dos obsessores, o que ademais é uma expressão de genuína caridade. Olha o que ela está falando aqui, é sobre uma hipnose do nosso obsessor conosco quando nós estamos dormindo. E agora, né? Vamos ficar assim à mercê? Mas nós temos como nos proteger através da oração. No livro do Evangelho tem lá oração para nos facilitando, nos orientando antes de deitar, antes de dormir. Nós temos antes de deitar, nós temos um dia inteiro para fazermos o bem. Para nos relacionarmos com os bons espíritos, para criarmos boas vibrações e orarmos pelos obsessores. Se faz muito necessário. Então, que essas informações aqui, elas não são para nos assustar, para deixar a gente assustar. Pronto, e agora? Como é que eu faço para dormir? Não. É conhecimento libertador porque nos dá todas as dicas de como podemos aproveitar o nosso sono e nos aproximarmos dos nossos guias, dos nossos mentores, ao invés de aproximarmos dos nossos obsessores. Então ela continua. E quem se deixa assim auxiliar é cúmplice do próprio obsessor, visto ser invigilante, portador de baixa moral, afastado de Deus. Belos e instrutivos livros de Leon Denis. Gabriel Delane e outros mestres que desvendaram, com suas pesquisas e devotados estudos, esses mistérios dos seres ou mistérios da natureza, para nossa instrução. Existem na rica bibliografia espírita à nossa disposição. Por que não estudá-los? Se tanto necessitamos aprender para realizar os serviços que o Senhor nos confiou, só os não conhecem aqueles que sentem aversão ao estudo mais profundo da doutrina espírita. Mas os espíritas, mormente médios e diretores de trabalhos experimentais, têm necessidade de saber tudo sobre isso. Se realmente desejam realizar esses trabalhos edificantes para si próprios, para a sociedade, o que constituirá a mais eficiente propaganda da celeste doutrina, que tudo nos dará se a soubermos amar e valorizar. No capítulo 23 do Livro dos Médios, existe preciosa explanação sobre obsessões, e convém veja seja estudada e bem compreendida, em particular pelos médiums a quem é destinada e pelos dirigentes de sessão, para quem é indispensável, pois em verdade conheço alguns que nunca leram o livro dos médiuns e outros que o leram sem entendê-lo, o que é lamentável. Outros sim, em o livro dos espíritos, muitos ensinamentos de grande valor poderão guiar aqueles que, como a nossa prezada visitante, desejam instruir-se nesse Delicado campo do conhecimento e prática espíritas, que é a obsessão. No capítulo 9, por exemplo, além de outras questões importantíssimas, existe a de número 473, a propósito de possessos, a qual justamente responderia às dúvidas da nossa visitante, se ela se desse ao trabalho de consultá-lo. Então, muitas vezes nós temos percepção, nós temos o problema, mas nós não vamos investigar aonde esse assunto está na doutrina espírita. Olha, qualquer tema da nossa vida, seja no campo mediúnico, seja no campo moral, seja no campo é, técnico, seja familiar, seja lá o que for, não tem nenhum assunto que a gente não encontre uma. Segura informação e diretriz na doutrina espírita. Só que a gente precisa estudar. Nós temos 12 revistas espíritas é, Kardec, né? que ali as pessoas escreviam, as pessoas liam os livros, tinham dúvidas, ou tinha um caso na cidade, tinha alguma situação, então escrevia e mandava para ele, e ele fazia análise, muitas vezes tirando as dúvidas com os espíritos e publicava na revista. Então nós temos o pentateuco, nós temos 12 revistas espíritas, né, que com artigos assim maravilhosos, todos os assuntos estão ali. Então, a gente precisa estudar, a gente precisa desenvolver o nosso raciocínio para adquirirmos esse conhecimento. Aí a pergunta que a pessoa fez, Pode um espírito tomar temporariamente o invólucro corporal de uma pessoa viva, isto é, introduzir-se num corpo animado e obrar em lugar do outro que se acha encarnado neste corpo? A resposta: o espírito não entra em um corpo como entra numa casa. Identifica-se com um espírito encarnado cujos defeitos e qualidades sejam os mesmos que os seus, a fim de obrar conjuntamente com ele. Mas o encarnado é sempre quem atua, conforme quer, sobre a matéria de que se acha revestido. Um espírito não pode substituir-se ao que está encarnado. Por isso que este terá que permanecer ligado a seu corpo até o termo fixado para sua existência material. Seria de bom aviso a consulta constante a tão preciosos e indispensáveis mananciais de instrução doutrinária, Quaisquer que sejam as nossas dúvidas, no próprio Novo Testamento encontraremos excelentes instruções sobre a obsessão, assim como em atos dos apóstolos, considerado o primeiro tratado de mediunidade. Então, a mediunidade, ela não é de propriedade da doutrina espírita. Nós vemos aí o Evangelho, o Antigo Testamento, o Novo Testamento recheado é, de momentos é, mediúnicos. E de informações seguras E a Ivone continua Como vemos, possuímos muitos recursos para combater a obsessão Inclusive procurando corrigir os nossos próprios defeitos A imperfeição da nossa mente e a dureza do nosso coração E ajudando o próximo a combater os seus Através da exposição destas lições Que os códigos espíritas nos oferecem a vivência com obsessores e obsidiados, a observação em torno dos variados casos que se nos apresentam são de suma importância para a nossa instituição. Assim como a dedicação e o amor a esses pobres irmãos são temidos e caluniados. Nunca nos esquecemos de que, se eles nos obsidiam, é porque os atraímos com as nossas mais qualidades que a eles nos igualam. Então, não há vítima inocente. Isso a gente, às vezes é duro, né? A gente ouvir isso, às vezes estamos em sofrimento, estamos num processo obsessivo e escutar isso, que não há vítima inocente. Mas é porque nós temos um passado. O obsessor, ele é um cobrador. E só existe um cobrador quando existe uma dívida. Nós podemos até não ter tido a intenção mais ferimos e a gente quando bate a gente esquece a gente só se lembra quando a gente apanha é. e a gente precisa agora acordar né é, todo obsessor tem uma história conosco e ele sempre tem razão na visão dele de sofrimento e a gente precisa entender que não há vítima inocente então se nós estamos sendo vítima de alguma coisa nós temos é, Usado o nosso livre arbítrio para causar aquela situação, mas nada que a oração, o trabalho no bem, a consciência, reforma íntima e o pedido de perdão não resolva. Pode levar um tempo, mas devemos persistir, porque essa persistência vai ser justamente a nossa construção moral para o bem, nos transformando em pessoas melhores. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.